Olha só, a tia Jéssica colocou aqui, ó, o nome da mãe dela, tá vendo? Giovana, mamãe, te amo muito. Você já falou que ama a mamãe? Já falou? Ai, se não falou, vai lá, corre, dá um abraço nela. Fala que você ama muito, tá bom? Porque ela é muito preciosa, amor. Abraço apertado pra me proteger. Comida gostosa pra barriga encher. Essa é a mamãe, mamãe maravilha. Rainha me machuca, ela vem com amor. Dá um beijinho doce pra tirar a dor. Mãe é linda, mamãe é fofa, te amo demais. Mamãe maravilha. Mamãe maravilha. Mamãe, vocês são muito especiais para nós. Ai, nós amamos muito vocês. Vai lá, corre, dá um abraço na mamãe e fala para ela que você ama muito. Isso. Olhos ternos, palavras de amor. Pele macia, cheirinha de flor. Essa é a mamãe, mamãe maravilha. Rainha linda do meu coração, é obra de arte de toda a criação. Mamãe é linda, mamãe é fofa, te amo demais. Isso aí, já deu, vai lá, dá um abraço apertado, apertado, apertado na mamãe, vai, corre, corre. Essa é a mamãe, mamãe maravilha. Quando me machuca, ela vem com amor. Dá um beijinho doce que tira a dor. Mamãe é linda, mamãe é fofa, te amo demais. Lá, lá, lá. Mamãe maravilha. Lá, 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 lá. Mamãe maravilha. Feliz Dia das Mães! Que legal, gente! Olha só, vocês já deram um beijo na mamãe? Já? Já deram um beijo nela? Ainda não? Mamãe tá trabalhando? Não tem problema. Quando ela chegar, vocês vão lá e dar um grande abraço nela, um beijo nela e desejar ela um Feliz Dia das Mães. Combinado? Vamos fazer esse combinado? Olha só, tia Jéssica decorou aqui, colocou aqui, ó, o nome da mamãe dela, ó, Giovana, é o nome da minha mãe. E eu vou aproveitar e falar, mamãe, eu te amo muito. Mesmo distante, amo muito, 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 muito. E sempre está aqui, ó, pertinho dentro do meu coração, não é isso? E aí? Ai, que música legal essa, né? Nós se divertimos muito. Vocês pularam cantando essa música? Não? Então volta lá sim, vai pular, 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 pular bastante. Porque vocês têm que gritar ao mundo que vocês amam a mamãe. Que tal? Que tal? Vamos fazer um combinado? Vamos fazer uma carta pra mamãe. Vamos? Ai, vamos fazer uma carta, vamos colocar vários desenhos, coração, cheio de coração, assim, igual a tia Jéssica chama assim, que tal? Que tal vocês fazerem isso? Vamos lá, vamos encher de coração, colocar um monte de te amo demais. Igual a nossa música fala. Vamos lá? Vamos fazer? Então eu vou esperar um pouquinho até vocês terminarem de fazer, tá bom? Depois que vocês terminarem de fazer o cartão bonitinho da mamãe, vocês vão voltar e nós vamos fazer a nossa atividade. Que tal? Vocês acham legal? Eu acho bem legal. Vamos lá. A tia vai dar uma paradinha e vocês vão lá fazer a atividade. Depois que vocês fizerem o cartão
cartão. Aí o cartão, se vocês tiverem tinta, pode pintar glitter. Que tal? E vamos colocar os cartões assim, colado na casa quando a mamãe chegar do trabalho. E aí? Aí ela vai ter uma enorme surpresa. Vamos fazer isso? Vamos lá? A tia vai ficar esperando e já já volta, tá bom? Vamos lá? Vamos esperar? Terminaram? Ih, que legal! Então vamos lá. Vocês terminaram de fazer, certo? Nós vamos lá pegar o nosso livro. Que livro é esse? De Natureza e Sociedade. E lá tem uma atividade bem legal na página 47. Pede ajuda do papai se vocês não souberem procurar a página. Ou da mamãe, ou de um adulto que estiver aí perto de você. Página 47. Vocês viram na musiquinha que a tia Jéssica trouxe um coração que tem o nome? Leia pra tia. Isso aí, mãe. E de quem é esse sonzinho que faz assim? De quem é? Tem ele no nome. Mamãe. De quem é o sonzinho? Da letrinha M. Isso aí é o sonzinho que faz assim, ó. Todo mundo fazendo o sonzinho. Prende a boca e solta o som pelo nariz. É assim, ó. Se quiserem fechar a mãozinha, isso também ajuda, ó. Quando a tia perguntar que sonzinho é esse, vocês logo vão lembrar da mãozinha fechada, ó. E vocês vão saber o que a tia tá falando. Olha que legal, vamos lá. Então, nós vamos trabalhar o nome mamãe na atividade de hoje. Vocês escreveram o nome mamãe lá na cartinha de vocês, escreveram? Que legal. Então, nós vamos trabalhar o nome mamãe hoje. Aqui, ó, nessa decoração tão linda, tão maravilhosa, tá vendo? Aqui, ó, tem o nome mamãe. Isso, vocês vão olhar, observar. Aí a tia quer que vocês pintem a letrinha que tem o sonzinho assim, ó. De quem é que tem o sonzinho assim? É o M? É o M da mamãe. Então vocês vão pintar o M da mamãe, tá bom? Vão pintar bem bonito. Sabe de que cor? Com essa cor aqui, ó, maravilhosa, cor vermelha. Vamos pintar somente a letrinha que tem um som assim, ó. Que letrinha é essa? É o M da mamãe, isso mesmo. Depois que você pintou a letrinha M, olha só o que você vai fazer. Você vai pedir a ajuda de um adulto e vai procurar. Como é que procura? Vamos procurar? Procurar em revistas, ou em jornais, ou em livros, ou também na internet. Também pode. Vocês vão procurar, tá bom? E vão colocar aqui, ó. Vocês vão procurar as letrinhas do nome mamãe, que no nome da mamãe tem a letrinha M, a letrinha A, a letrinha M de novo, a letrinha A de novo e a letrinha E, certo? Vocês vão procurar e vão colar na sequência, tá bom? Para formar o nome mamãe, combinado? Vocês vão procurar as letrinhas e vão colar dentro do coração. Primeiro a letrinha M, depois a letrinha A, depois a letrinha M de novo, depois a letrinha A com o tiozinho. Lembra do tiozinho que a tia Jéssica fala? Que dá um som assim, ó, como se o A estivesse chorando, que ele caiu, a maçã caiu na cabeça e chorou assim, ó. Lembra? Lembra do choro? Então, tem que ter o galo na cabeça da letrinha A para que ele possa
chorar assim, ó. Certo? E depois a letrinha que tem a boquinha assim, ó. Combinado? Então, depois que vocês fizeram isso, vocês vão precisar de ajuda de novo. Pergunta o papai como que se escreve o nome da mamãe. O meu é Jéssica. O da minha mãe é Giovana. Vou pegar ela aqui para vocês verem de pertinho. Olha só. O nome da minha mãe. Vamos ver quantas letras tem o nome da minha mãe? Vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O nome da minha mãe tem 7 letras. Isso mesmo. Quais são as letras? Vamos ver com a tia Jéssica. A letrinha G, E, O, V, A, N, A. Giovana. Giovana é o nome da mãe da tia Jéssica. Qual é o nome da sua mãe? Da sua mãe. Qual é o nome da sua mãe? Procura lá o nome da sua mãe, certo? E pede ajuda pro papai ou para quem estiver aí do seu lado, tá bom? Pede para escrever o nome dela ou falar as letrinhas que tem no nome da mamãe, tá bom? E vocês vão, ó, escrever dentro dos corações a letrinha o nome da mamãezinha. Cada letrinha dentro de um coração. Vamos fazer isso agora? Faz lá que a tia já volta para fazer as outras atividades, tá bom? Espero você. Vou dar uma pausa e já a gente está de volta. Isso mesmo! E aí? Terminaram de fazer como ficou o nome da sua mamãe? Ai, eu acredito que ficou muito lindo. E aí, meus amores? A tia tá com tanta saudade de vocês. Mas sabe o que a tia Jéssica lembrou? Que nós não fizemos a nossa oração. Não pode? Vamos orar? Vamos agradecer a Deus pela vida da mamãe? Agradecer a Ele por ter criado você, por ter criado a mamãe, que ela é tão especial para nós. Não é isso? Vamos orar, vamos falar com esse Papai do Céu tão maravilhoso, para que tudo passe o mais rápido possível, para que possamos voltar para nossa escola. Você está com saudade da escola de vocês? Vocês estão com saudade? Olha só, a tia tá com muita saudade mesmo. A tia veio aqui na nossa escola. E aí depois a tia Jéssica vai mandar umas fotinhas para vocês da nossa escola, tá bom? Combinado? Então tá bom. Antes disso, vamos orar. E depois que nós orarmos, vocês vão lá correndo pegar o livro de linguagem pra gente trabalhar a atividade de hoje, tá bom? Vamos orar? Papai do céu, como é bom orar contigo. Ouvir a sua voz dizendo: Filho, estou aqui. Este é o momento de fechar os olhinhos, juntar as mãozinhas e orar. Querido Jesus, obrigada, Senhor, por este momento tão especial que é o Dia das Mães. Te pedimos que o Senhor abençoe as nossas maravilhas, as nossas mulheres maravilhosas e que possamos, Senhor Jesus, estar sempre contigo todos os dias da nossa vida. Que os nossos alunos estejam acompanhando direitinho as atividades em casa. Esteja conosco, Senhor, nos abençoe, nos proteja. Cuide das nossas mamães e o Senhor possa dar para elas um dia maravilhoso. Em nome de Jesus. Amém. Amém? Então vai lá, corre, pega o livro de linguagem e volta que a tia Jéssica vai estar aqui esperando para mais uma atividade. Enquanto isso, a tia vai trocar de roupa. Combinado?
Beijo no coração, já já a gente volta.